Yes, my team. Sassel. Verse 2, 0, 20. Versículo 20. Neither pray I for this alone, but for them also, which shall believe on me through their word, that they all be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also be one in us, that the world may believe that thou hast sent me, and the glory which thou givest me hath given them, that they be one, even as we are one. I in them, thou in me, that they be made perfect in one, and that the world may know that thou hast sent me, and hast loved them as thou hast loved me. Então, logo somente por estes, mas também por aqueles que, pela sua palavra, hão de crer em mim, para que todos sejam um como tu, ó Pai, o és em mim e eu em ti, e também eles sejam um em nós, para que o mundo crê que tu me enviaste. E eu deles a glória que a mim me deste, para que sejam um como nós somos um. Eu neles e tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade, e para que o mundo conheça que tu me enviaste a mim e que os tens amado a eles como me tens amado a mim. Oremos. Our Lord and our Savior, we give thanks before you. We want to thank you for our goodness, this privilege to meet in the house of worship. Our hearts are ready that you speak to us. Speak us to us through your word. Bless the reading of your word. Bless the interpreter. Bless the hearts of all your children that are gathered in this place. We pray that the Holy Spirit will minister to us, will give us guidance, will give us protection, will give us deliverance, will show us the path. We pray that you begin and you end with us. In Jesus' name. Amen. Hold on, sinners. Yes, we shall continue with where we left. Sim, nós vamos estar na continuidade da onde nós paramos. The other day. O outro dia. Nós estamos a partilhar, estamos a pregar sobre a unidade da igreja. This was the prayer of our Lord Jesus Christ. Este foi a oração do nosso Senhor Jesus Cristo. Because the Lord knows the people are divided. Porque o Senhor sabe que o povo está dividido. They are not in one mind. Eles não estão em um pensamento. They are not in one accord. Eles não estão em um acordo. Then they will just be gathering as hypocrites. E eles então estão se matando como hipócritas. We come here. Nós viemos aqui. With different maybe motives. Com diferentes motivos. We can gather here physically. We gather here physically. Nós estamos juntos aqui, unidos aqui fisicamente. But, our thoughts, mas os nossos pensamentos, our mind, a nossa memória, is far away from what the will of God wants us to be. Está distante daquilo que a palavra de Deus quer que nós sejamos. We just don't want to end up a religious people. Nós estamos só vir ajuntados como um povo religioso. To be a child of God is not to just be religious. Para ser filho de Deus não é ser religioso. Because being religious is a spirit of every person. Ser religioso é um espírito que está sobre toda a gente. We go to the street and ask, do you go to church?
Você tem pessoa ali, pergunta-lhe, você vai na igreja? Você lhe pergunta, por que não? Todas as pessoas que estão aí, pergunta-lhe, vamos para a igreja? Nós não queremos pertencer ou juntar-se à religião. Nós queremos ser verdadeiros adoradores de Deus. Nós queremos ser verdadeiros filhos de Deus. É por isso que nós saímos de fora lá das denominações. Vir e servirmos Deus aqui. Para sermos verdadeiros adoradores. Adorar Deus em espírito e em verdade. Nós não podemos ser como aqueles que estão a adorar, o que estão a seguir. So, we don't want us to be religious. Nós não queremos ser só religiosos. We want the revelation of God to be in us. Nós queremos que a revelação da liberdade de Deus esteja sobre nós. And to have the assurance of salvation. Então temos a certeza que nós temos a salvação. So that we are not wasting our time. Para que nós não perdemos o nosso tempo. Neither have we been escorting someone here. Neither have we been escorting or trying to escort someone. Ah, talvez alguém que está aqui acompanhar alguém. Para acompanhar alguém, não. Everyone should have a purpose why he or she comes here. Cada deve ter propósito de como, por que ele vem aqui. Then you'll be proud of what you stand for. Então você vai se preocupar naquilo que você está a suportar. Then you'll be proud of what you worship. Então você vai ser orgulhoso daquilo que você está a adorar. You'll be proud of what you believe. Então você vai ser orgulhoso naquilo que você está a crer. Não é estar a vir aqui para ser só simplesmente um lugar. Não. Você não pode estar a vir aqui para seguir um pai ou um parente. Ou a seguir o marido. That's because my husband says we go to that church, then I go otherwise myself. Porque o meu marido vai naquela igreja e ele disse-me, vamos, mas eu podia ir morar numa outra igreja. Você tem que vir aqui e saber por que você vem aqui. Você tem que vir aqui e saber o que nós pregamos aqui. Você tem que vir aqui para saber o que você vem aqui nessa igreja. Você tem que estar a vir aqui para procurar a mudança da sua vida. So Jesus Christ was praying. Então, é por isso que Jesus estava a orar for the unity of the church. Para a unidade da igreja. The other day we talked, of course, a bit how it is important. Outro dia nós falamos pouco sim, como é importante for the believers to stay together. Para os crentes ficarem juntos. For the believers to move together. Para que os crentes possam andar juntos. Para que os crentes possam ter um acordo comum. This is what Jesus Christ was praying for. Essa é a razão porque Jesus estava a orar. And today, e hoje, as I said last time, como eu disse a vez passada, it is not enough to preach about a doctrine. Não é suficiente, não é bastante. Para pregar acerca da doutrina. Nós podemos pregar a doutrina. Sim, podemos pregar. Mas se as nossas vidas não se enquadram naquilo que nós estamos a pregar, então é só você e eu estamos a perder o nosso tempo. Porque Jesus Christ is preparing his church. Porque Jesus Cristo está preparando a sua igreja. And we are in the last phase, in the last part. Então nós estamos na última fase da preparação da igreja. We are crossed the midnight hour and very soon it shall be dawn. Nós shall be in the morning. Já atravessamos o meia-noite, agora estamos a descer. Amém. And Jesus Christ. E Jesus Cristo.
isso. Brevemente virá. He wants to find the church is ready. Ele quer encontrar a igreja pronta. It's united. Está unida. I said last time again. A última vez eu disse. The church has passed through a lot of problems. A igreja passou por meio de muitos problemas. A lot of conflicts. Muitos conflitos. I'll try to show you. Eu vou procurar te mostrar. Some of the things that has made the church to go through. Algumas coisas na qual a igreja passou. Divisions have been caused. As divisões têm sido. And the people are divided. E o povo está dividido. Because sometimes. Porque às vezes. As James says, let's just read the book of James. As James says. Como no livro de Tiago diz, como vamos ler ainda o livro de Tiago. James, we read in the book of James. Nós lemos no livro de Tiago. James chapter 3. Tiago capítulo 3. Yes. Sim. Verse 1. Versículo 1. My brethren, be not many masters. Knowing that we shall receive great condemnation. For in many things we offend the all. If any man offend not in word, the same is perfect man, and able to preach the whole body, to bridle the whole body. Meus irmãos, muitos de vós não queirais ser mestres, sabendo que receberemos mais duro juízo, porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça a palavra, o tal varão é perfeito e poderoso para também refrear todo o mundo. É quase difícil quando qualquer pessoa quer ser mestre. No, when everyone seems to know everything. Quando alguém parece saber tudo. We come here. Nós viemos aqui to hear the word of God. Para ouvirmos a palavra de Deus. We come here to learn. Viemos aqui para aprender. We come here to be taught. Viemos aqui para ser independentes. Agora não tomas medo de você próprio. Então você pode saber tudo. Você vai tornar um problema na igreja. Porque você conhece tudo. Se você conhece tudo, então é melhor você ficar em casa. Do not be many masters. Nós não somos mestres. Then we shall receive great condemnation. E assim nós iremos receber uma grande condenação. Many people come from somewhere else. Alguns outros vieram de outro lado. Maybe they have read the quotations here and there, the messages. Talvez mensagens ou outros lugares assim. And every time they are seated there. E cada vez que eles sentam aí. And every time they are seated here. Ou então às vezes sentam aqui. They are always fault finders. Eles estão procuradores de erro, procurar uma falha. They become fault finders. Eles se tornaram procuradores de erro. So everything which is preached, e tudo que é pregado, they put a question mark behind. Ele põe a ponto de interrogação atrás. So everything they hear, quando ele ouve alguma coisa, no, it's not like that. Não pode ser assim. With such a motive. Com um tal motivo da gente, você vai trazer confusão na igreja. We shouldn't be many masters. Muitos mestres. But we should allow the Holy Spirit. Mas devemos ter o Espírito Santo to lead the church. Para conduzir a igreja. Because as many as are led by the Holy Spirit. Porque tanto quanto formos conduzidos pelo Espírito Santo. Are the children of God. Então somos filhos de Deus. Amen. To
that one doesn't understand, se alguma coisa você não compreende, you should be patient enough. Você tem que ter muita paciência. You should be able to wait upon the Lord. Você tem que ter a capacidade de pedir a Deus. So that you may understand. Para que você venha a compreender. So that God may reveal it to you. Para que Deus venha a revelar isso sobre você. Because we come here to learn. Porque nós viemos aqui para aprender. We come here to understand. Porque viemos aqui para termos a compreensão. So that we may grow in the faith. Para que nós possamos crescer na fé. But when people come with different ambitions, mas quando as pessoas vêm com ambições diferentes, they cause problems. Eles vão causar problemas. That cannot bring us into unity. Isso não pode nos levar na unidade. We move into a short distance, we walk. Vamos andar uma pequena distância. We start to argue. Vamos começar a discutir. We start to explain. E vamos estar a explicar. No, it shouldn't be like that. Não, não pode ser dessa maneira. In the house of the Lord. Na casa de Deus. With the church of the living God. Na igreja do Deus vivo. Amen. The times of walking in the wilderness should be over now, in the desert. É, o tempo de estar andando no deserto podia acabar. We should now be entering the promised land. Nós podíamos estar agora a entrar na terra prometida. Because in the wilderness, a lot of people died there. Porque lá no deserto muitos morreram. Remember that Moses. Recordem que Moisés came out with almost 2 million. Saiu do Egito quase com 2 milhões. And we hear that. E nós ouvimos. We read that. Nós lemos. Most of the people. Muitos deles. Died in the wilderness. Morreram lá no deserto. Why? Por quê? Because they were always questioning. Porque sempre estavam a perguntar. They sempre were estavam always murmuring. Sempre estavam a murmurar. Spirit of murmuring. Espírito de murmurar. Spirit of fault finding. É, espírito de encontrar erros e falhas. When you become a fault finder. Quando você torna procurador de erros, you go nowhere. Você não vai em nenhum lugar. Você não vai fazer nada na tua fé. Amém. Amém. Alguma das coisas. Vai afetar aqueles que estão nas cadeiras. And also those that are here. E aqueles também que estão aqui. They start at a certain time. E eles vão começar em certo tempo. To start to bring confusion. Começando a trazer problemas. Another thing is that. Uma outra coisa é. Some people have, if they are not called, if they are not called. Ah, outras pessoas não são chamadas para pregar. They admire to preach. Mas eles permitem-se pregar. When we preach like this, quando você prega daquela maneira, don't admire to preach. Não se permite pregar. You should admire to change your life. Você deve se permitir mudar a tua vida. Amen. Amen. Don't admire to say, even me, I should preach. Você não pode se permitir, mesmo eu também posso pregar. Porque o propósito de vir aqui is salvation. É a salvação. Amém. Se você é my, if you are safe, se você está salvo, if you are safe, se você é salvo, then you are a child of God. Então você é, é um filho de Deus. Amém. What else do you want? O que é que você quer mais? Amém. Amém. The desire. O desejo. Admire, to admire, para admitir, to preach, pregar, even when you have no calling, mesmo quando você não tem chamamento, even when you have just read 3 messages, mesmo quando você só apenas leste 3 brochuras, when they deny you pulpit, quando vão te negar o púlpito, you go by the side road and you start to preach. Você vai no campo, na esquina da rua, começa a pregar. And you started to make a change in your home. E começa a fazer igreja em sua casa. That's total confusion. E isso é uma grande confusão. É verdade. Understand? Estão a compreender? We don't want those kind of spirits.
Nós não queremos esse tipo de espírito. Amém. We shouldn't follow such kind of spirit. Nós não podemos seguir esse tipo de espírito. Amém. Amém. Yes. Sim. When you are not called to preach. Quando você não tem um chamamento para pregar, if you feel you are a calling, se você sente que tens um chamamento, they deny you a pulpit here. E impedir ao púlpito aqui, don't fight. Não vale a pena lutar. Don't struggle. Não vale a pena lutar. Amen. Amen. If you are God has called you, se Deus na verdade te chamou, He's going to give you a place where to preach. Ele vai te dar um lugar para onde pregar. And again, He will not give you where there is already a church. Ele não vai te dar onde já há uma igreja. Amen. You can't go to a place. Você não pode ir num lugar. Onde já está uma igreja e você dizer que Deus me chamou e está vindo para pregar? That's confusion. Essa é uma confusão. Amen. Amen. You can't go to a place. E quando você tem um lugar? Just because you are not in line with them. Ah, porque você não está em linha com eles? Because today people are made a system. Porque hoje as pessoas criaram um sistema. Their system is not a certain town. Se no sistema deles não está numa certa vida, they take their own converts from their church. Ele tira um convertido da igreja dele. And he goes to him there. E então vão lhe enviar ali. Onde há três, duas igrejas lá, então você torna a porta da igreja. Confusion here and there. É confusão mesmo aqui. Problems here and there. Concorrentes mesmo aqui e ali. What is the truth do people have? Qual é a verdade que vocês têm? What kind of calling do you have? Qual é o tipo de chamamento que você tem? I don't have any calling. Eu posso dizer que você não tem chamamento. Amen. Amen. Then, when we stand by the word of God. E então, quando nós estamos permanecer com a palavra de Deus, o povo de Deus não vai ser espalhado. We will not have many churches in a certain place. Não vamos ter muitas igrejas em lugares diferentes. Amém. Amém. Sim. So, because of our ambitions, muitas ambições. Without calling to the ministry. Sem ter o chamamento do ministério. These are some of the causes of the division. Esses são os causadores da divisão. We have separated the children of God. Aqueles que separaram os filhos de Deus. Because someone had their own ambition. Porque outros têm ambições erradas. Amém. Amém. You have to understand me very clearly. Você deve me compreender claramente. The path of direction of spiritual should change. A direção da pregação da palavra de Deus deve mudar. Preachers should understand. Vocês, preachers should understand. Pregadores devem perceber. The children of God should understand. Os filhos de Deus devem perceber. They should just be moving from there to there, from here to point B, this and that. That's total confusion. Isso é uma grande confusão. Mover-se daqui para ali, de baixo para cima, indo ali por aqui. Isso é uma grande confusão. Jesus Christ wants to find a united church. Jesus Cristo quer encontrar uma igreja unida. Amém. Amém. These are some of the causes. Isso são algumas causas. Let's just read another scripture here. Vamos ler uma outra escritura. Another cause. Uma outra causa. It's written in the book of Deuteronomy. No livro de Deuteronômio. Alguém que diga, estamos juntos? Acerca do espírito da parcialidade. The spirit of partiality. O espírito da parcialidade. Which works on tribal lines. Que está em perturbação. Even when someone is in error. Mesmo quando alguém está no erro. Is favored. Está favorecido. Maybe just because he brings death. Porque talvez ele traz
Porque talvez ele é muito popular. Porque talvez ele tenha dinheiro. Então assim ele coloca-se na linha de turbulência. E então tem um favor. There is no favor in the word of God. Não, não há favor na palavra de Deus. Favor is a spirit of confusion. Favorecer é um espírito de confusão. It's a spirit of division. É um espírito de divisão. Amém. Amém. Deuteronomy chapter 1 verse 17 says. Capítulo 1, versículo 17. Deuteronômio 1, verso 16, chapter 1. And I charge your judges at that time, saying, hear the conference between your brethren, and judge righteously between every man and his brother, and the stranger that is within you. Não atendereis para só alguma juízo. Ouvireis assim, é 16 ou 16? E no mesmo tempo bateria em vossos juízos, dizendo: ouvi a causa entre vossos irmãos, e julgai justamente entre o homem e o seu irmão, e entre o estrangeiro que está com ele. You shall not respect persons in judgment, but you shall hear the small as well as the great. You shall not be afraid of the face of any man, for the judgment is God's, and the cause that is too hard for you, bring it unto me, I will hear it. Não atentareis para pessoa alguma em juízo, ouvireis assim como o pequeno como o grande. Não temereis a face de ninguém, porque o juiz é de Deus. Porém, a causa que os for difícil fareis vir a mim e eu a ouvirei. The spirit of partiality should be avoided. O espírito de parcialidade deve ser evitado. It makes people run away. Ele faz fugir as pessoas. It makes people be divided. Faz dividir as pessoas. Amen. When there is sin, just wait. There is a sin. Onde há pecado, just deal with that sin. Vocês devem tratar com esse pecado. Amen. Just deal with it. Trata com esse Don't pecado. Don't cover it. Não vale a pena cobrir. Don't protect it. Não protege. Amen. Amen. Yes. If you care about behaving in the church, se eles estão mal comportados na igreja, discipline them. Devem ser disciplinados. Amen. So that they are in the wrong. Para que lá na rua they don't say. Não estão, não they don't say. Não vão dizer. Oh, such church. Oh, é esta igreja. Where five girls have been pregnant. Onde tem umas jovens meninas estão a ser enganadas. Ah, I can't go to that church. Oh, essa igreja não dá para ir. You see? Estão a ver? You scare away the people. Você vai fazer fugir as pessoas. Amém. Amém. Yes. But at the same time, mas ao mesmo tempo, when someone has misbehaved, quando alguém se comportou mal, and they ask you, e vão te perguntar, oh, you see your church, that one misbehaved. Tá vendo com a igreja ali se comportaram mal. That's them. Diga-lhes, it's him who misbehaved. É ele que se comportou it's mal. Not me who misbehaved. Não é eu que se comportei mal. Amém. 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 Yes. Sim. You can't fail to answer that question. Você não pode. It's him. Você não pode responder essa pergunta. Não sou eu, é ele. He's a believer. Ele é um descrente. Eu acredito em ele, mas ele é um crente. Sim, adoramos junto, mas ele é um incrédulo. É verdade. Amém. Amém. Não sou eu que estou a dizer, não. Isso é tudo prata. Não, isso é algo que sim. Não, você não pode estar a dizer, não, é boa pessoa, ele é bom, meu irmão, é um irmão muito bonito. You shall call every sin as a sin. Você tem que chamar cada pecado como um pecado. Don't expect. Se você é para repreender, é para repreender. Amém. É verdade. O espírito de parcialidade. As made people divided. Fez dividir as pessoas.
Worshiping on tribal lines. É, adorando na linha de confusão. Giving positions on tribal lines. Dar posições para turbulência. Even when there are genuine people who are from the other side who are committed to do the work. Mesmo aqueles povo, pessoas genuínas que estão em treinos para fazer o serviço. Those things should be avoided. É. Estas coisas devem ser evitadas. Amém. Yes. Sim. The spirit of o espírito de parcialidade. Let's read two or three scriptures. Vamos ler mais duas ou três escrituras. In the book of James. No livro de James. Tiago. Are we together? Estamos juntos. Are we together? Estamos juntos. Tiago. Book of James. Tiago. Chapter 2. Capítulo 2. Verse 9. Versículo 9. But if you have respect to persons, you commit sin. And are convinced of the law as transgressors. Mas se fazeres distinção de pessoas, cometeis pecado e sois redarguidos pela lei como transgressores. Well. Conservas aqui de um olho, a gente ofende um ponto, is due to all. Porque qualquer que guardar toda a lei e tropeçar em um só ponto, tornou-se culpa de todos. James chapter 3, verse 18. Tiago 3, 17. Verse 18. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, then gentle, easy to be entreated, full of mercy, and good fruits, without partiality, and without hypocrisy. Mas a sabedoria que do alto vem é, primeiramente, pura, depois pacífica, moderada, tratável, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Amém. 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 Espírito de parcialidade. O espírito de parcialidade. Where you are satisfied just the way you are. A maneira como você é satisfeita é a maneira you como você satisfied just the way you are. Você está satisfeito da maneira como você está. When a stranger comes, quando um visitante vem, ou alguns de vocês nem querem receber visitantes. You don't want cars to come here. Vocês não querem que yes. Mestiços virem aqui? You don't want whites to come here. Oh, não quer ver assim, brancos vir aqui? Let the prominent people to come here. Prominent people. Ah, pessoas que vêm do outro lado virem aqui. That's partiality. Isso que é parcialidade. I said last time. Outro dia eu disse. In the order of Christ. Na ordem de Cristo. In the order of Christ. Ah, no corpo de Cristo. The body of Christ, no corpo de Cristo, there is no Angolan. Não há angolano. There is no Zambia. Não há zambiano. There is no Congolese. Não há congolense. There is no Bakongo. Não há Bakongo. There is no Bachoque. Não há Bachoque. But we are one. Nós somos um em Cristo. Amém. O espírito de parcialidade deve ser evitado. Amém. Amém. Em Zâmbia. Lá na Zâmbia. We have also a situation like. Nós tínhamos também a situação semelhante. If it is some brothers, maybe. I'm just giving an example. Só a dar um exemplo. If it is brothers from Congo, se irmãos do Congo, they want to appoint a brother from Congo. Eles querem ficar um irmão do Congo to lead the church. Para dirigir a igreja. And when he is leading the church, quando ele está dirigindo a igreja, everyone from Congo is coming to that job.
Então, alguns, como estão a vir agora, vão entrar na palavra. Esse espírito de parcialidade. Esse espírito de parcialidade. Onde é que vai terminar isso? Dividiram o corpo de Cristo. Vocês dividiram. Estão espalhados. Começaram a formar pequenos grupos dali por aqui, dali por ali. That's why. Quando ele diz, in each city, em cada cidade, tem que haver uma igreja. Ah. Become very difficult. Agora tornou difícil. In Jerusalem, one church, uma igreja. Agora dizem, não é grande distância. It's a common mission in you. É uma missão operada com você. Sim. Essa é uma ambição errada. How can you? And when you create such barriers, e quando vocês criam tais barreiras, you create enemies. Você cria inimizados. You create enemies. Você cria inimizados. It's not supposed to be like that. Não podia ser assim. In a true church of the living God. Na verdadeira igreja do Deus vivo. Não podia ser assim. Cada igreja, a igreja vive viva. Eles estavam de acordo com um pensamento. Eles faziam todas as coisas juntos. Amém. Estas são algumas das coisas, das causas. We will not hesitate to talk about them. We will never hesitate to talk about those things. Não podemos estar a falar de stop talking about those things. Não podemos parar de falar dessas coisas. Just brought a lot of wounds. Porque isso cria ferimentos, feridas. In the body of Christ. No corpo de Cristo. Amen. Amen. The spirit of partiality. O espírito de parcialidade. It's not a good spirit. Não é um bom espírito. There are other scriptures which talk about partiality. You just have to read them yourself. Há uma outra escritura que fala acerca da parcialidade. Vocês devem ler vocês próprios. Não podemos passar em revista todas essas escrituras. Amém. Amém. Causes of confusion. Causador de confusão. E divisões. What are some of the things? Essas são algumas das coisas. Amen. Let's go to the book of Proverbs, chapter 6, and see another confusion. Vamos ver outro tipo de confusão no livro de Provérbios, capítulo 6. Another confusion. Outro tipo de confusão. Proverbs, chapter 6. Provérbios 6. I was saying last time, people have no fear. Eu estava dizendo outra vez, as pessoas não têm temor. You make confusion. Faz confusão. You just go a little distance there. You start a church. Você vai andar uma pequena distância, começa uma igreja. There's no fear. Não tem temor. No fear. Não tem temor. We are not in competition. Nós não estamos a competir, não. Amen. We're not supposed to compete. Mas the things of God don't compete, competition. As coisas de Deus não é para competir, não é uma competição. Amen. The things of God is not to see who is who. As coisas de Deus não é para estar a ver quem é quem. Não. Não. Amen. Amém. Amém. Amém.
It brings me in the time of Jesus Christ. E isso diz-me no tempo de Jesus Cristo. When they went to ask. Quando eles foram perguntar. Who will be great in the kingdom of God? Quem é maior no reino de Deus? Whenever you ask Jesus Christ. Eles foram perguntar a Jesus Cristo. Who will be great? Quem vai ser grande? Who is going to be great in the kingdom of God? Quem vai ser o maior no reino de Deus? Is it a great preacher? É o pregador? Is it the one who was talking too much? Ou um daqueles que fala muito? Jesus just brought a little boy. Jesus foi pegar uma criança. Just a little boy. Uma criança. Whoever does not humble himself like this little boy cannot enter the kingdom of God. Se você não se humilhar semelhante a essa pequena criança, você não pode entrar no reino de Deus. Sim. Because. Porque. The way up. A maneira de subir. To a human being, the way up. Para um ser humano, a maneira de subir. Is the way down. É a maneira de descer. And the way down. Ou a maneira de descer. Is the way up. É a maneira como você vai subir. This is what you should understand. É isso que vocês devem compreender. It talks about harmonies. Isso fala acerca da humildade. In the things of God. Nas coisas de Deus. Not today, it's me. Não é estar ali, é sou eu. No, it's me. Não, é sou eu. No, it's me or not. Não, é eu ou não? É eu ou não? Then you don't understand. Aí você não está compreendendo nada. Amém. Because one of them doesn't even hit himself on the chest. No. Aquele que sabe nem bate peito na igreja de Deus, não. Provérbios. Chapter 6. Capítulo 6. The causes of confusion and division. Causadores de confusões e divisões. Because of ambitions and the wrong motives of people. Por causa de ambições e motivos geradas sobre o povo. When he goes, he takes all his relatives. Quando você fala de familiares, when he go, he takes his relatives. Quando ele sai embora, aí ele levar a família dele. When you go, quando você vai, you should just go alone. Você tem que ir sozinho. If your family, deixa a tua família. It is only you who has a problem. É você que é problemático. Show the family. É você. It's not in the family. You are taking it. Why are you taking it? Porque você está levando a tua família. Porque você está levando. Yes. Sim. If you fail to cope up with the word of God. Se você falha. Cope up with the word of God. Se, if you fail. Se você falha na palavra de Deus. And you go. And you go. E você ir embora. Don't take your family. Não leva a tua família. Don't say to your wife, I am the head, you follow me. No, diz a sua. Eu sou a cabeça, segue-me, não. Don't say I am the head of the house, just listen to me. E você não pode dizer, eu sou a cabeça da casa, então você ouça só a mim. The head. A cabeça. Of a child of God. Do filho de Deus. Is not a man. Não é um homem. It's not a husband. Não é um marido. It's not a wife. Não é a mulher. He's the head, he's the Lord Jesus Christ. A cabeça é o Senhor Jesus Cristo. You should be very ashamed of marriage issues and spiritual issues. Você tem que saber diferenciar as coisas humanas e as coisas espirituais. Amém. When you fail alone, it's you alone who fail. Quando você falhou sozinho, é você mesmo sozinho que você falhou. Why do you want children to suffer again? Como é que você está deixando as crianças venham sofrer? And your wife to suffer. Amen. Amen. And wives who are seasoned. Wives who are seasoned. Wives. As mulheres? Women who are seasoned don't know what they are doing. Aqueles homens que não sabem aquilo que estão fazendo. When they are forced into a wrong thing. Quando eles estão a orgulhar-se de coisas erradas. They will just say, you go around me and just stay at home. Você me diga, você vai sozinho, eu vou ficar aqui em casa, você vai sozinho. Yes.
Sim. Because they know what they believe on their own. Porque eles sabem em quem eles estão a crer. Because salvation is personal. Porque a salvação é pessoal. It's individual. É individual. You will serve the Lord. Você vai ficar sozinho. Amen. Proverbs chapter 6. Provérbios capítulo 6. Estamos juntos. Amém. Another spirit of confusion is discord. Outro espírito de confusão é discórdia. Discord. Discórdia. So in discord. Estar em discórdia. Talking lies. É falando mentiras. Making groups. Muitos grupos. Speaking against another group. Falando contra o outro grupo. Ah, he did that to me when he's living in the church. Then I don't want to go there. Ah, ele fez isso. Então eu quando vou sair da igreja não vou lá. You know, some people they don't come here just because they have provoked them. A razão pela qual você vem porque você provocou, maybe you quarrel. Maybe you quarrel. Maybe às vezes você ralhou-lhes. Maybe you had to steal his money. Às vezes você roubou o dinheiro dele. Maybe business arrangements didn't go well. Your money is money, restore your money. Às vezes os arranjos de negócio não correram bem e você escondeu o dinheiro dele. And you become a stumbling block. E você tornou a pedra de tropeço. You choose someone's money and you run away. Você roubou o dinheiro alheio e você fugiu. All those things. Todas essas coisas. Traz confusão. Amém. Amém. Sim. The spirit of covetousness. Covetousness is a desire to be got more money. A avareza é o desejo de ter muito dinheiro. So people fight for the pulpit here. They think that the pulpit is for money. As pessoas estão a lutar para o culto, estão a pensar que o culto é para o dinheiro. Not for money. O culto não é para o dinheiro. The pulpit here, we just preach the gospel. O culto aqui é somente pregar a palavra de Deus. Amen. Amen. You understand? Amen. Amen. We shall call truth, truth. Nós queremos chegar à verdade, e só a verdade. Amen. Church are defeated because of gain, of covetousness, of money. A igreja tornou dividida por causa de ganhos. Dinheiro e amarelo. Now the spirit of discord is common amongst the church. O espírito da discórdia é comum entre a igreja. And the prophet calls it sulfuric acid. Ah, e o profeta chama disso ácido sulfúrico. You know, you have seen this. Vocês estão a ver isso? When I pour sulfuric acid here. Quando eu pôr aqui uma gota de ácido, right away here, subitamente, quando eu ponho isso, it will be gutters here. Vai ser. It will start splitting. Vai começar a rasgar-se por si. It will be holes all over here. E vai ser já ativo aqui mesmo aqui onde aconteceu. And the prophet says. E o profeta diz, discord. A discórdia like é semelhante a ácido sulfúrico. Therefore, don't entertain a brother and sister who just talks carelessly. É aqueles irmãos e irmãos que falam sem medida, falam à toa. Amen. There are some sisters that talk carelessly. Falam descuidado. Another problem is the tongue. O outro problema é a língua. Your tongue is a little fire. A sua língua é um fogo, it's a little member. É um membro pequeno. But it kindles the fire, it burns. Mas ele faz queimar com fogo ardente. Amen. Amen. It's a hard time, brothers and sisters, we just be talking carelessly.
Há certos irmãos, certas irmãs que falam descuidosamente. Some people talk so carelessly that even those who are there, they don't well. Alguns irmãos, quando começam a falar descuidosamente, até os pagãos já melhoram. When you're talking as if you are an unbeliever. Quando você começa a falar aqui, parece um incrédulo. É tongue. A língua. It's a small member. É um membro pequeno. But it speaks lies. Mas fala mentiras. It speaks lies. Mas fala mentiras. And you know very well that a liar will not inherit the kingdom of God. Você sabe muito bem que um mentiroso não vai entrar no reino de Deus. Vamos ler. Yes. Let's go back to the book. Vamos ler no livro de Provérbios. Versículo 16. These things does the Lord hate. Yet seven are an abomination unto him. Six things God hates. Seis coisas que Deus odeia. The seventh, o sétimo, is an abomination. É abominação. Estas seis coisas aborrece o Senhor, e a sétima a sua alma abomina. Seven is one seven, a proud look. Olhos que derramam sangue inocente. A lying tongue, hands that shed innocent blood. Verse 18, a heart that devises wicked imagination. Feet that be swift in running to mischief. A false witness that speaks lies, and he that soweth discord among brethren. Coração que maquina pensamentos viciosos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa por ver mentiras, e o que semeia contenda entre irmãos. Amém. Yes. Verse 17, a proud look. Um homem muito orgulhoso. Pride. Orgulho. There are people who are just born with pride. Há pessoas que nasceram assim, orgulhosos. When they are talking, quando eles estão falando, they are very proud. Com todo orgulho. And when they make a mistake, e quando faz um erro, they don't admit that they have made a mistake. Ele não pode aceitar que ele cometeu um erro. They are just proud. Ele está lá orgulhoso. A proud spirit. Um espírito orgulhoso. And when you develop a pride spirit, o espírito orgulhoso quando desenvolve, you are likely to fall. Você está quase para cair. Because, porque the word of God says, a palavra de Deus diz, pride, o orgulho, goes before the fall, vai antes da queda. It is the first thing before you fall, you start to look proud and control it. A primeira coisa antes de você cair é o orgulho. Você se controla bem, é o orgulho. Maybe you are proud because you have some money. Porque você é orgulhoso, tens muito maybe dinheiro. You are proud because maybe you have a car. Talvez você é orgulhoso porque você tem um carro. And maybe naturally you are proud. E vê-se naturalmente você é um orgulhoso. Pride. Orgulho. Goes before the fall. Vem antes da queda. Amém. Amém. Six things. São seis coisas que Deus odeia. The seventh. A sétima. Abomination. Abominação. Sowing seed of discord. Você semeia discórdia. Discórdia. Sowing lies. Mentiras. Falando mentiras. Falsehood. Coisas falsas. Talking false things. Falando falsamente coisas falsas. Sowing discord. Você então está em desacordo. Testifying against an innocent person. Testificando alguma coisa contra outra pessoa. No, that's not that. That's not about that. Não, vamos evitar esse irmão. Yeah, because you see, if you involve him, porque se nós lhe aceitarmos, ah, it's just a money.
Ah, vamos levitar, vamos levitar. É um irmão. É um irmão. Why do you want to avoid him? O que? Why do you want to avoid him? Por que você vai levitar? Testifying wrong things against the sister, against the brother. Testemunhando coisas erradas falsamente contra o irmão, contra uma irmã. You know, a human being has got 5 senses. O ser humano tem 5 sentidos. When you are misbehaving, quando você está se comportando mal, você deve ter a psicologia. You know your behavior. Você, you know your behavior. Ele sabe o seu comportamento. You know your attitude. Você próprio sabe. A mente you have the spirit of discernment. A mente que você tem o espírito de discernimento. You are going to know. Você tem que saber. Amen. Amen. The seventh is an abomination. O sétimo é a abominação. Amém. Amém. These are just some of the things. Essa é alguma das coisas which bring confusion. Que traz confusão. Now, agora, to all these things, para todas as for change to move together, para caminhar juntos, to move forward, para caminhar à frente, there is a solution. Há uma solução. Every biblical problem, para todo problema. Para todas as perguntas bíblicas, there is a biblical answer. Há uma resposta bíblica. Amém. The church should have a solution. A igreja deve encontrar solução to all these problems. Para todos os tipos de problemas. There is a solution. Há uma solução. In the Bible. Na Bíblia. In the word of God. Na palavra de Deus. Amém. Amém. Yes. Sim. Let's go to the book of in the New Testament. Vamos de novo Testamento. Just to look at the solution. Para encontrarmos a solução. Amém. Amém. We have moved away from the problems. Nós saímos agora. We want to have the solution. Agora queremos ver outros problemas. Problemas solução. Yeah. We want the solution. Queremos a from solução. The word of God. Através da palavra de Deus. These problems. Para todos esses problemas. Há uma solução. Amém. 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 Let's just look a few solutions that can help us. Vamos então ver algumas das soluções que vamos dar. One. Para caminharmos juntos. Move together. Para caminharmos juntos. Amém. Amém. Sim. Sim. Let's go into the book of Galatians. When a brother has fallen. No livro de Gálatas. Galatians, vamos no livro de Galatas. Ah, vamos no livro de Gálatas. Are we together? Estamos juntos. Amém. No livro de Gálatas, the book of Galatians, chapter 6, yes, capítulo 6, Gálatas 6, verse 1, versículo 1, just one only, é só apenas o primeiro versículo, brethren. If a man be overtaken in a fault, ye which are spiritual, restore such a one in the spirit of meekness, considering yourself, lest thou also be tempted. Irmãos, se algum homem chegar a ser submetido a alguma ofensa, vós que sois espirituais, encaminhai o tal com o espírito de mansidão, olhando por ti mesmo, para que não sejas também tentado. Amém. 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 Quando a brother, a sister, quando um irmão, uma irmã, caiu, ou tem um problema, you are spiritual enough, se você é suficientemente espiritual, know how to handle that person.
Você sabe como poder tratar com essa pessoa. Whether it be your son or your daughter. Mesmo se é sua filha ou seu filho. Know how to approach her, how to handle her. Você tem que saber como aproximar e como poder lhe ajudar. Amen. Let's also be tempted. Let's maybe also get be tempted over the same problem. Porque ele pode ser tentado sobre o mesmo problema. You can handle it wrongly. Você pode tratar erradamente. You can, from the problem, you may end up being provoked also. Daquele problema você também pode ser tentado e cair. You become also a victim. E você torna também um vítima. Yeah, the problem, há problemas. You have been to handle it properly. Você, em vez de tratar esse the problema, problem to you now. O problema agora vai virar a você. You have been to handle it properly. Você tem que propriamente, tem que tratar isso propriamente. Amém. Amém. So, you who are spiritual, você que é espiritual, be it us here, você esteja conosco aqui, or be it you there, ou então esteja, because if you are a child of God, if you are a child of God, se você é filho de Deus, you are led by the Spirit of God. Você é guiado pelo Espírito de Deus. Wisdom is not just here. A sabedoria não somente aqui. Not just with us here. Não é somente conosco. Wisdom is also there. A sabedoria também é mesmo. Knowledge is also there. Aquele que está ali, o conhecimento também está ali. Amen. Amen. You can help where you can help. Você pode ajudar lá onde você pode ajudar. Because God tells me of 9 spiritual gifts in every local church. Porque todos novos, todos novos dons espirituais está em cada igreja local. O espírito de conhecimento, o espírito de sabedoria, so, you who are spiritual. Então você é espiritual. Restore the fallen victim into a right way. Supera a pessoa que está vítima. If you don't handle that problem properly, also you will be a victim. Se você não ajudar de maneira própria, você também vai ser vítima. You don't handle it properly. Se você não ajudar propriamente, and not have wisdom. Com a sua sabedoria, meu carro vai vir. How did you handle this problem? Como é que você tratou esse problema? No, this one had this and that problem. Oh, esse aqui fez isso assim com esse problema. Now, how did you handle it? Agora, como é que você tratou isso? No, me, I did A, B, C, D. Ah, eu fiz A, B, C, D. It's not well. Não. Você assista, era. You see, the problem from the foreign person comes back to give a pardon to you. Agora, a pessoa que está erradamente ou está na falha vai vir dar um mau testemunho sobre você. Porque você não ajudou-lhe no próprio caminho. If you don't know how to handle issues, se você não sabe como tratar, call people who can help you. Call people who can help you. Chama pessoas para te ajudar. Amém. Amém. Se você não sabe, não diga somente, eu mesmo sei como é que eu vou trabalhar, eu sei como é que eu vou tratar. Se ele não compreende, they are not, you really judge. No, they are not even children of God. If you don't understand, they are not children of God. Você vai tornar juiz. Se eles não estão compreendendo, então não são filhos de Deus. Você tornou até juiz. They are children of God. Eles são filhos de Deus. Maybe you just haven't been handled the situation properly. Talvez você não tratou a situação propriamente. Amém. Then you create enemies. Então você vai criar inimizade. Because you didn't take that person in the right way. Porque você não ajudou esta pessoa no caminho certo. Não, você não tratou isso propriamente. The same person, a segunda versão. Another person who has the same problem with that other person. Outro problema, esta pessoa que tem esse problema com outra pessoa. You are having with kid gloves. With kid gloves. Você, you are having softly. Você está tentando tratar esse problema leviamente. The other one, o outro, you judged him. Você está lhe julgando. The other one you judged. O outro está lhe julgando. The other one gave him a soft judgment. O outro ali, você está lhe um trato suave. Não. We should handle every issue with meekness.
todos os problemas devemos tratar branduamente. Amém. With proper consideration. No, sem consideração de isso ou aquilo. So that also you who is angry, you are not tempted. Porque você também que está tentando lhes ajudar, não fica já tentado. Hebreus capítulo 12. Let's go. Vamos rapidamente. Tomorrow we just have to touch another subject. Porque amanhã vamos tocar um outro capítulo. If I want to finish, then I'll talk a bit tomorrow. Se não acabar, amanhã vou falar um pouco disto. The book of Hebrews, chapter 12. Hebreus, capítulo 12. Sim. Every child of God. Cada filho de Deus. Is supposed to follow peace. Deve seguir a paz. Amém. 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 Cada filho de Deus. Você tem que ter a paz consigo mesmo. E com outras pessoas que estão ao seu redor. Amém. Segue a paz. Let's read verse 14. Vamos ler versículo 14. For peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Seguir a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Amen. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you. And thereby many be defiled. Tendo cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus e de que nenhuma raiz de amargura, brotando, vos perturbe e proera muito se contamine. Mark chapter 5. Marcos capítulo 5. Oh, sorry, not Mark, Matthew. Mateus. Mateus 5, versículo 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Bem-aventurados os purificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Amém. Os pacificadores. This is Jesus Christ. Este é o Jesus Cristo. Blessed are the peacemakers. Bem-aventurados os pacificadores. Por causa dos filhos de Deus. Follow peace. Seguem a paz. With a believer only. Só com crentes. Só dizer só com crentes. Follow peace. Seguem a paz. With all men. Com todos. If you are at peace. Ser paz. With everyone. Com toda a gente. Então você não tem esse problema. With everyone. Com toda a gente. Peace. Você tem que ter a paz. Não é um causador de problema, um problema. Você não tem. Você tem temor. Of which no man shall see the Lord. Porque nenhum homem verá a Deus. Of which no man shall see the Lord if you don't follow peace with all men. Se você não segue a paz com todos, ninguém terá verá Deus. Verá Deus. Amém. Yes. Let's go to Philippians chapter 2. Filipenses capítulo 2. Are we together? Estamos juntos. We're trying to see what can help us to create unity of the church. Estamos a ver o que pode nos ajudar para criarmos a unidade da igreja. To keep together. Para permanecermos juntos. To move together. Para andarmos juntos. To
support each other together. Para ajudar, ajudar-se um ao outro. To respect each other. Respeitar-se uns aos outros. Philippians chapter 2. Filipenses capítulo 2. Just read my brother verse 3 to 4. 3 a 4. Chapter 2. Capítulo 2. 3 to 4. Nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade. Amém. Cada considere os outros superiores a si mesmo. Amém. Não atente cada para o que é propriamente seu, mas para guardar também. Mas para guardar também para o que é dos outros. Amém. Sim. Então, a ver. Let's not be done through strife. And then glory by the lowness of mind. Let each one esteem other better than themselves. Amen. Look not every man on his own things, but every man also on the things of others. Yes. See, if we have that kind of thinking spirit, se nós termos esse tipo de pensar e esse tipo de espírito, we shall not be selfish. Nós não vamos ser ingratos. We shall respect one another. Temos que respeitarmos uns aos outros. Yes. Sim. We shall esteem my brother better than myself. Temos que estimar o irmão melhor do que eu. Amém. It's a good condition. É a boa condição. If you can't manage a certain thing, se você não consegue de manejar certas coisas, just say no. That one can do better than me. Você pode dizer, não, este assunto aqui, aquele pode fazer melhor do que eu. Amém. Amém. Sim. Este é o espírito do Filho de Deus. Amém. Então, a luta pode terminar. Problemas can be end. Esse é o espírito, o orgulho pode terminar. Amém. Amém. Yes. Sim. Another thing Jesus says, outra coisa que o Senhor Jesus disse em Matthew chapter 7, em Mateus 17, Mateus 7, verse 1, versículo 1, judge not that you be not judged. Amen. For with what judgment you judge, you shall be judged. And with what measure you meant, it shall be measured unto you again. And why beholdest you the mote that is in thy brother's eye, but considerest not thy beam that is in your own eye? Or how will you say to your brother, let me pull out your mote out of your eye, and behold, a beam is in thy own eye? 1 a 4. Não julgueis para que não sejais julgados. Porque com juízo com que julgades, sereis julgados, e com a medida com que tiveres medido, vos hão de medir a vós. E por que reparas tu aquele que está no olho do teu irmão e não vês a trave que está no teu olho? Ou como tirás o teu irmão? Deixa-te tirar o ardeio do teu olho, estando uma trave no teu. And this is where the problem is. É ali onde os problemas começam. You should take out your own rock. Você deve tirar a pedrinha before you become a fault finder. Antes que você torne procurador de falha. In you is a big rock. Em você há uma palha grande. In your friend is just a small pebble. Mas no teu irmão é uma pequena coisa. But you are looking at the problem of a small problem in your friend. Agora você está querendo ampliar um pequeno problema no seu irmão. But you have a big problem. Mas você tem um grandão problema. Take out your own problem. Primeiro, tira ainda o seu problema. Before you take the problem of another person. Antes que tira o problema que está na outra pessoa. Make yourself first right. Faz-se primeiro.
God. Você permanece firme diante de Deus. A life worthy of the gospel. É, vive a vida do evangelho. Amen. You should live a life worthy of the gospel. Você deve viver a vida do evangelho. Before you bring a problem upon a friend, upon a brother, upon a sister, whatever. Antes que você traga ajuda no irmão, num amigo ou numa irmã. Before you judge another person. Antes que você julgue uma outra pessoa. Julga se você é próprio. Se você está certo, você mesmo. Amém. É isso que Jesus está dizendo. Amém. Amém. E Jesus Cristo é um bom juiz. They brought that woman they found in adultery. The law says when you find a woman with an adultery, a lei diz quando encontra uma mulher apanhada em flagrante, deve ser apedrejada. You know what I'm saying? Agora você, o que você está dizendo agora? Then Jesus Christ, então Jesus Cristo, bowed down, inclinou a cabeça, started to write, começou a escrever. The law ascended. Começou a escrever. Grace has taken over. Este aqui foi levado ali. Este aqui. The law has ended. A lei terminou. Grace has taken over. Então a graça veio levar em cima. Tomou o problema. Then he came up and said, the one who has done wasn't done this. Just a stone. Então Jesus perguntou, aquele que nunca cometeu falha, primeiro que na pedra ele ia. He again went down, started to write. Então ele começou a escrever. When he looked up, quando ele olhou, everyone was gone. Toda a gente fugiu. Então fugiram agora. He was a very good judge. Ele foi um bom juiz. Just take out your own wrong. Primeiro, tira as tuas falhas. Before you judge. The more you talk carelessly, a maneira como você fala descuidosamente, the more we shall know that the one who has a problem. É a maneira que você cada vez mais mostra você que tem problema. Amen. Amen. Those who have problems within themselves, they talk too much. Aqueles que têm problema com eles mesmo falam muito. They are going to cause problems. E eles que causam problemas. Amen. Amen. Yes. See, as a child of God, you should be a person of few words. Você é o filho de Deus, você deve ser uma pessoa com curtas palavras. Amen. Amen. Let's go and reach. Now. Agora. The last component. O último componente, which unites the church, que ajunta a igreja, the last component, o último componente, 1 Corinthians chapter 13, 1 Coríntios 17, love, o amor, it talks about love, fala acerca de amor, love, o amor, is the ultimate solution. É o último, a última solução. Aleluia. Amém. Let's not. We shouldn't just mention love. Love should be practiced. Não é só estar a falar amor, amor. O amor deve ser praticado. These two components, love. Essas duas componentes, o amor, forgiveness, e o perdão, is the solution to the problem. É a solução para os problemas. Amém. Yes. Sim. When you love, quando você ama, you are going to forgive. Você vai perdoar. Amém. You are not going to revenge. Você não vai revingar-se. Amém. Mark chapter, we read quick enough through the scriptures. Mark chapter 11. Marcos 19 ao 11.
Marcos chapter 11. Marcos 11. Verse 25. Versículo 26. This Jesus says. Jesus diz. And when you stand praying, forgive if you are caught against the enemy, that your Father also which is in heaven may forgive your trespasses. If you don't forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. E quando estiver chorando, perdoai se tens alguma coisa contra alguém, para que vosso Pai, que está nos céus, vos perdoe as vossas ofensas. Amém. Mas se vós não perdoares, também vosso Pai, que está nos céus, vos não perdoará as vossas ofensas. Amém. We come to Matthew chapter 5. Mateus 5, verse 48. Verse 43. Verse 43. 43. Matthew chapter 5, verse 43, down to verse. Mateus 5, 43. To verse 44. Até 44. You have heard that it has been said, thou shalt love thy neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies, bless them that curse you. Do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Ouvistes que foi dito: amarás o teu próximo e aborrecerás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos, bendizei os que vos maldizem, fazei bem aos que vos odeiam e orai pelos que vos maltratam e os perseguem. Não, você sabe? There are certain things. Há certas coisas which Jesus has to say. Em que Jesus Cristo ia dizer. And the people, they said, can this work? As pessoas dizem, isso pode ir assim, pode funcionar. Then Jesus would say. Jesus então podia dizer, with men, com o homem. Pode ser difícil, but with God, mas com Deus, todas as coisas são possíveis. To love your enemy. Para amar o seu inimigo. To shake with him. Para dar-lhe a mão. You need to talk with him. Mas mesmo falar com ele. The greatest love. É um verdadeiro amor. That is how the person has. É isso que o Filho de Deus deve ter. Amém. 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 Yes. That's when they shall know. And you know they will saber that you are children of God. Que você é filho de Deus. That you are disciples of Christ. Que você é discípulo de Cristo. Love your enemy. Ame o seu inimigo. Pray for them. Ora a favor deles. When you wish your enemy to have difficulties. Quando você deseja que o teu inimigo tenha dificuldades, he won't have difficulties, I tell you. Não vai ter dificuldade, vou te falar a verdade. That's when you be doing better. Quando você está fazendo o bem, when you wish your enemy bad things, quando você deseja ao seu inimigo coisas más, he won't have those bad things. Não vai ter essas coisas más. You'll be improving, you'll be doing better. Ele vai evoluir, vai ter coisas boas. Because your approach is wrong. Porque a sua aproximação está errada. Amém. Amém. Yes. Sim. Love your enemies, bless them that curse you. Do good to them that hate you. Pray for them which despitefully use you and persecute you. That you may be the children of your Father which is in heaven. Yes. Sim. This is what Jesus was to say. É isso que Jesus Cristo está dizendo. Love. Amor is the ultimate. É o último. Love. Sim, o amor is not after. Não passam. Okay, let's read it and finish it with that scripture. 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians 17. Yeah, I want to finish with 1 Corinthians. Vamos acabar aí com 1 Corinthians 17. One Corinthians, then we shall read 1 John chapter 4 also. 1 Corinthians, the last two scriptures, we shall read them. As últimas duas escrituras que vamos ler. Are we together? Amen.
Coríntios 13. Charity, verse 4, suffereth long. Charity suffereth long and is kind. Is kind. Charity endeth not. Endeth not. Charity vaunteth not itself. It is not puffed up. It does not behave itself unseemly. Seeketh not of her own, verse 5, and is not easy. Provoked, thinketh not evil. Rejoice not in iniquity, but rejoice in the truth. Verse 7, beareth all things, believes all things, hopeth all things, endures all things. Amen. We start by verse 4. 4:7. A caridade é superior. Eu digo, a caridade não invejosa, a caridade não trata por levidade, não se insubmete-se, não se porta com inocência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, não folga com injustiça, não folga com injustiça, mas folga com a virtude, com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Amém. 1 John chapter 1 João. 1 John chapter 4, Epístola. 1 João 4. John chapter 4 verse 18. 1 João 4. There is no fear, verse 18. That's it. There is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear has torment. He that feareth is not made perfect in love. Nisto é perfeito o amor para nós, para que no dia do juízo tenhamos confiança. Porque qual ele é, somos nós também neste mundo. We love him because he loved us first. Verse 19. Why? No. Nós o amamos a ele, porque ele nos amou primeiro. If a man say, I love God, and hateth his brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen? Se alguém diz, eu amo a Deus e aborreço o seu irmão, é mentiroso. Pois quem não ama seu irmão, o qual viu, como pode amar a Deus a quem não viu? Você tinha um bilhete. Você está tentando a dizer, eu sou um crente. Mesmo você não perdoa o irmão. É brother. O irmão ou o amigo. A pessoa que você discutiu com ela. Não te criticava. Não estão se cumprimentando, saudades. Não. Não. As a child of God. Como filho de Deus. We should breathe out. Você tem que ter coração aberto. Você tem que respirar coração aberto. And greet our enemy. E saudar nosso inimigo. We are nothing to lose. Não perdemos nada. Amém. Because the gospel we preach. Porque o evangelho que pregamos. Is the gospel of reconciliation. É o evangelho da reconciliação. Is the gospel of forgiveness. É o evangelho da perdão. Is the gospel of love. É o evangelho de amor. You can't say I love God whom you have not seen. Você não pode dizer eu amo a Deus a quem você não viu. And you hate your brother whom you see. E você odeia o irmão que você anda ver. Amen. Amen. So when the church, quando a igreja, puts these things in place, colocar todas essas coisas no lugar, you are going to have no problem with any other person. Você não vai ter problemas com outras pessoas. Because
final do dia, judgment will remain with God. O julgamento vai permanecer com Deus. Amen. What troubles and what brings fear in people? O que traz o temor nas pessoas? Is because they want to judge. Porque eles querem julgar. Leave judgment to God. Entrega o julgamento a Deus. And move together as children of God. E andem junto como filhos de Deus. And be obedient to the word of God. E sejam humildes esperando a palavra de Deus. When there is a problem between two people, quando há um problema entre duas pessoas, just go to that brother. E vai naquele irmão. What you said? O que você disse? I need it to feel well. Eu não fiz sentir-me bem. Amen. Amen. That's what I'm saying. É isso que a Bíblia diz. Don't just blow it. Não vale a pena expandir. Don't just say, oh, what did that one to me? I'll never forget. Não, aquilo que você fez para mim, eu nunca esquecerei. No, what that person did to me, I'll never forget. Não, aquilo que ele fez para mim, nunca esquecerei. Then the problem will not be solved. Então os problemas não vão ter solução. You will not be at peace at all. Você não vai ter paz. Just go to him. Vai a ele. To that person. Para aquela pessoa. My sister. A minha irmã. My friend, meu amigo, even a relative, mesmo negativo, even a relative, a family member, mesmo familiar, any pagan person, love is inclusive. O amor é love is not selective. O amor não seleciona. Love doesn't choose. O amor não escolhe. We sing that song. Nós cantamos. We usually sing that song. Sempre cantamos assim. To say, para saber, the love of God.
aos outros. We bow our heads. Com nossas cabeças de baixo. Vamos orar todos juntos. Let us bow our heads. Vamos inclinar nossas cabeças. Together.